Fala galera, Microsoft na área, trazendo pra vocês mais um vídeo aqui da Baratinha do Satanás. É isso mesmo, mano. Já para tudo que você tá fazendo, se inscreve no canal, ativa o Sinex, meu querido, pra você não perder nada aqui no Microsoft. Demorou? E vamos aqui, mano, encher os pneus da criatura, tá ligado? Que hoje nós vamos fazer um teste aqui contra aquele golzinho. Lembrando a vocês que tem um dinheiro ali no meu banco, que não é meu, tá? O dinheiro tá no banco, tá? Mas não é meu, é porque é um dinheiro de uma gambiarra que a gente fez no leilão. Se você não assistiu o vídeo do leilão como todo, dá uma olhada lá, beleza? Aí, mano, o dinheiro não é meu. Tô doido querendo gastar? Tô. Entendeu? Mas, tipo assim, se eu gastar vai dar ruim, porque o dinheiro não é meu, entendeu? Então eu tenho que ganhar meu dinheiro aí e ver o que eu faço. Tá ligado? E a baratinha tá como, irmão? A terceira dela tá xoxa, mano. Aí, ó. Ó o posto lá na frente, então. Que isso, a terceira tá xoxa não, filho. A terceira tá dando só 230. Eu tô dando seta, hein? Tô vendo, caralho. Eita, bati aqui. Tô dando seta, você vem, tá ligado? Maico, o serve tá com senha, como assim? É, porque aí, o que acontece? É assim, ó. Quando o servidor Cruise 1 enche, o 2 abre, tira a senha. Quando o 2 enche, o 3 abre a senha. Se o 3 tá com senha, é porque o 2 ainda não tá cheio. Ah, entendi. Novamente. Então vocês lá, então vocês usam, vocês enchem o 2 pra depois... Entendi. Isso. Futuramente vai ser a mesma coisa com os servidores 4 e 5. Entendi. A galera tanto pediu aí no vídeo do Maico, ah, tem que ter mais servidores Cruise. Então. Pô, tá tudo vacaiado, é. Mano, eu vou botar uma gasolina aqui, que o trem tava feio pro meu lado, tá? Juro pra tu. Galera da live tem que parar de escrever em caps lock e flodar, hein? Com certeza. Vou encher uma gasosa aqui, mano. Pera aí que tá na reserva aqui o bagulho. Rapaz, gasolina cara aqui, hein, véi? Tá doido, hein? Falar com o prefeito esse trem aí. Não, cara, tu vai botar comum, tem que trabalhar na aditivada, pô. Ah, agora já botei a comum já. Vou deixar a comumzinha só. Aí, pronto. Deixar R$1.500 só de comum. Meu Deus do céu! Ai, coração! R$1.500 só de comum, tá bom. Vambora. Bora que o Ford K aqui tá querendo... Vamos pro lado de cá dessa vez. Querendo pegar um golzinho aí, tá ligado? Então vambora, já vou começar a acelerar, hein? Bora, então. Véi, ele chega e embrulha a marcha, pra você ter ideia. Tô de terceira, pai. Peguei a quarta agora. Pelo amor de Deus, passa direto naquele negócio lá. Rapaz, vou tomar merda. Esse é tá muito. É, porra! Bati junto contigo. Vou esperar uma retinha pra passar, pra fazer ultrapassagem. Mano, você tá flicando na minha frente. Eu tô com medo de passar, tá? Agora foi. Ai! Joguei com ela, joguei pro matão, né? Bora! Mano, dá pra mexer nas relações, tá? Vou dar PT nesse carro ainda hoje. Tá bom. Mano, vamos andar na manha. Não, agora nós vamos dar mais uma esticada, pô. Troquei a setup. Ah, que esticada, meu carro já não tá mais nem funcionando pro lado, irmão. Como assim? Nossa senhora, tá parecendo. Tá parecendo um trator isso aqui. Mano, tá uma chuva desgraçada aqui. Aqui também, aqui também. Eita, mano, pera aí. Pera aí que o Ford K deu uma massagem. Pera aí, rapidão. Pera aí. Aí. Nossa, parece um caranguejo, já tá do meu lado. Deu uma massagem, isso. Deu uma massagem. A gente teve caranguejo soft, viado. Deu uma massadinha aqui, coisa à toa.
Eita, preulo, pera aí, tem que andar na mãe. É, mano, eu acho que eu dei PT no Carangão. Isso aqui resolve lá no... na Gearhead? Resolve. Fala que resolve, pelo amor de Deus. Resolve. Aí, teve alguém que falou ali na live que dava 3 vídeos. Hã? Pro carro ir pro carro, tá ligado? Quantos vídeos? 3. 3? O cara só errou, foi no segundo. Mano, olha isso, senhor. Calma aí, que eu tô pegando a mãe de andar com ele agora. Caramba, velho. Olha isso, cara. Mano, mas eu regacei o carro, velho. Não, a seta pelo menos tá funcionando. Deixa eu ver se o pisca-alerta tá aí, ó. Tava funcionando, irmão. Respeita. Já peguei a mãe, fio, o drift, 50 km aí. 50 km de drift, vai vendo. Minha filha tá querendo interromper aqui, fala, minha. Então depois que eu acabar de gravar aqui, você fala. Bom? Vamos lá. É aqui que eu viro? Ixi, fudeu, como é que eu viro? Já tá tudo virado, meu irmão. Pera aí. Ah, aqui ó, tem a ré aqui, ó. É, ó. Ah, meu Deus do... Quer um tapinha? Não, pera aí que eu vou prender, vou prender. Aí, ó, ó. Ah, rapaz, respeita. Eu viro é com a traseira. Eita, boa. O cara vier aqui com tudo chutado, eu tô fudido, já era. Pois é. Passar por cima de todo mundo aí. O cara vai matar eu. Passa, passa logo, passa logo. Mano, eu consegui arrebentar um carro desse, velho. Aí, virar pra cá é fácil. Só soltar o volante. Entra no meiozinho, pô. Não sobe mais nessas plataformas, não. Morou. É melhor. Aí. Ai, pai amado. Mais 4 mil nessa brincadeira. Tô ficando bom, tô ficando bom. Mexendo na estrutura também. O carro tá zero, você tá ligado, né? Carro zero. Já volta aí. É. Demorou. Só não pode continuar muito nesse pique, senão daqui a pouco tu vai... o carro vai ficar com problema. É, não, não. Agora eu parei, parei. Lembrando que tem que verificar o óleo desse carro, como é que tá. Tem que verificar o óleo. Quer tentar mais uma ultimazinha? Ô, mano, eu vou matar o carro, velho. Eu tenho certeza. Vamos lá, última, saideira. Então vai. Quem tá fivelado? Tá, então bora. Tô passando. Vou morrer. Segurar o carro. Eu falei, já era. Deve ter nem carro mais aqui. Não sei se você quer sentar aí, mas porra, eu tô vendo capotando atrás dele ali. Segura, segura. Eu não sabia que você tava capotando, eu só vi só um bagulho vindo atrás, velho. É, galera, e assim a gente vai terminar o vídeo.
Para aqui do meu lado aqui pra tirar a thumb. Ô, véi! Oi! Aí, fica assim mesmo, é assim mesmo. Chama o resgate. Tá tão ruim. É, gente, eu acho que acabou o vídeo. Um Deus.